Nasci em Niterói, na rua Visconde Rio Branco, aonde nasceu também o Partido Comunista Brasileiro. Eles eram poucos e nem puderam cantar muito alto a Internacional naquela casa de Niterói em 1922. Mas cantaram e fundaram o partido. O Astor Gildo era jornalista, todo meu avô investiu numa gráfica para ele, pensando que ele ia seguir mesmo o caminho jornalístico, assim, e que a polícia invadiu e quebrou tudo. E esse menino daí a pouco faz uma coisa louca, funda o Partido Comunista Brasileiro com 5 ou 6 operários e ele de presidente. Ele era uma pessoa muito doce, muito humano, muito atento aos outros. Deixaram ele entrar no quarto e ele beijou a mão de Machado de Assis, se ausentou e daí Machado de Assis teve o último suspiro. Existia um mistério muito grande a respeito, na família, a respeito de se falar em Astor Gildo Pereira. Porque a perseguição, ele era um homem que foi perseguido a vida inteira. Vamos colocar essa história para o Brasil. Vamos abrir essa história do Brasil. Começar a abrir esse baú que todos nós temos em casa, né? No Rio de Janeiro tinha a sede onde era o partido. Eles se encontravam, os intelectuais, as lideranças operárias, todos se reuniam nessa sala. E quando houve uma perseguição, uma batida lá, antes que houvesse essa batida, eles voltaram para fazer as reuniões lá em Niterói. Era a casa do pai dele. Que era a casa do pai dele, que foi feita durante muitos anos naquelas salas da frente que eram mais reservadas. Eram 2 salas grandes na frente e lá eram feitas as reuniões do partido. Foi uma casa muito grande e os filhos casavam, sempre tinham a chance de fazer o princípio de vida começando lá nessa casa. Depois cada um foi tomando o seu rumo. Mas era uma casa muito grande, que eu lembro muito bem, e teve até pouco tempo, a coisa de uns 8 anos, que ela foi derrubada, uma pena. E Astor Gildo era uma criatura muito sensível à família. Tanto é que eu tinha, até casar, depois de casar, assumiram livros de história, porque ele sempre nos aniversários, Natal e tudo, ele procurava dar livros de história. A gente até às vezes se sentia, porque criança gosta de brinquedo. Ele dizia, não, o melhor presente é a leitura. E quando ele fez aquele pequeno Partido Comunista dele, era para ensinar a gente, para educar a gente. Não só ensinar a ler, mas ensinar a raciocinar. Porque sem ler você não raciocina. Eu devia ter 12 para 13 anos e tinha uma conta de livros na Editorial Vitória. Sempre que eu ia lá, ele estava lá. E nessa época, eu, como toda adolescente menina, só gostava de romance Água com Açúcar. Aí eu ia fazer 13 anos, então quando era mês de aniversário eu tinha direito a um pouco mais de livro, não um só, mas um pouco mais. Aí ele falou, você não queria ler uma coisa mais interessante do que esses livros que você costuma ler? Eu fiquei assim, pode ser, por quê? Não, peraí que eu vou escolher um livro para você. E escolheu O Tempo e o Vento, do Érico Veríssimo. Não, a astrologia deu um exemplo, né? Como minha avó também é um grande exemplo dentro da nossa família, a gente foi criado, talvez, com esse fantasma, mas com esse exemplo, né? Seguir a dignidade, o estudo, a responsabilidade. Porque muita gente pensa que o Gildo era uma pessoa humilde. Não, ele estudou no melhor colégio, que antigamente era o Colégio de Friburgo, onde os filhos dos grandes, que ele era chamado Coronel Ramiro Pereira, aquele tempo dos coronéis ainda. Ele estudou em Friburgo, um colégio de padres, inclusive. Ele sempre foi muito de leitura, muito, gostava muito de ler e tinha uma influência muito grande, uma paixão louca. Todo mundo fala por Machado de Assis. Aos 18 anos ele já tinha lido quase que a obra toda de Machado de Assis. Eu só descobri que ele era uma pessoa que entendia de literatura, que escreveu sobre Machado de Assis muito tempo depois, quando eu já não tinha mais nenhuma convivência. É incrível, porque ele era tão modesto ao mesmo tempo que ele não alardeava nada disso, sabe? Era uma coisa incrível. Eu era crítico literário do Globo há mais de quase 60 anos, fazia uma coluna chamada Porta de Livraria, que saía todos os dias,
E um belo dia chegou uma pessoa que disse que queria viver, chamava-se Sr. Chico Pereira. Ele veio e sentou-se ao lado da minha mesa e eu disse, eu conheço de nome, tenho muito prazer em conhecer também. Ele disse, não, eu vim aqui porque o senhor escreveu sobre Machado de Assis e citou meu nome. Eu digo, mas é claro, falando sobre a morte de Machado, tem que citar o seu nome. Eu lembro que ele falava sempre da paixão que ele tinha pelo Machado, pela admiração, não é paixão, mas assim, pela admiração que ele tinha pelo Machado de Assis. Tá? E ele contava com muito orgulho isso, de que ele tinha ido lá poucos minutos antes dele morrer, que ele soube e foi lá. Então era uma sensação que ele levaria para o resto da vida, daquele homem fantástico, que ele tinha uma admiração profunda, e ele ter ido lá poucos minutos, ainda com vida, ele deu a mão, beijou a mão dele e ele sorriu. Bom, ele viajou para a Europa, meu avô, para tirar ele, justamente na época do anarquismo. Pelo que eu sei, ele disse, não, vou mandar esse menino retirar daqui, vou mandar ele para, já era rapazinho, mandar ele para a Europa. Vamos ver, foi a Paris, foi para a Alemanha, mas aí já existia lá esse movimento. De lá ele já voltou com ideias bem formadas. Começaram, parece que 16 ou 17 só, mas aquilo foi aumentando, a infiltração do movimento foi através dos sindicatos e da linha de operários, não sei como é que chama. É porque ele tinha uma ligação com gráfica, ele também trabalhava ele com tinha, gráfica. Ele trabalhava com gráfica. Com gráfica. Tá entendendo? É. Então, Em Niterói, sim. Então, ele já começou a entrar por aí. Foi aí que foi a infiltração e o movimento. Na primeira reunião de operários, não sei quantos, foi um movimento muito grande para o Rio de Janeiro, porque teve uma aceitação enorme. Nós sabíamos do sofrimento dele através da esposa dele, a Inês, que frequentava muito lá em casa, principalmente na fase em que ele estava sendo torturado, ou preso, ou perseguido, que a Inês não o acompanhava, porque ela foi também uma companheira dele exemplar, mas ela tinha certas situações em que ela até nem poderia ir. Lembro que ele falava das danças russas. Isso é que eu me lembro. Foi uma coisa, porque eu era muito pequena, mas eu me lembro que ele disse que a dança russa era uma coisa fantástica. Eu sei que ele foi e lá aconteceu a morte do Lênin. Isso eu sei, mas não sei detalhes. Isso ele comentou. Ele disse que quem havia trazido, ele tinha orgulho de ter encontrado com Prestes lá na Bolívia. E ele sabia da coluna Prestes e sabia das reações da perseguição que ele sofria. Porque teve qualquer coisa aqui do 18, eu acho que foi nessa época. 18 do Forte, do 22, né? A coluna acaba em 27. Mas foi uma consequência. Então foi uma consequência, que ele subiu e o coluna Prestes foi para lá. E ele mandou teve um contato com o Carlos Prestes para que precisava falar com ele, que gostaria de falar. E eles tiveram esse encontro. E nesse encontro, ele fala abertamente, que ele era uma pessoa, entendendo, fala abertamente como era o movimento, o que eles pretendiam, e essa coisa toda, e deu uma mala de livros com ideias, entendendo? Eu acho que até ideias que trouxe da Rússia, não sei. Deu para Lênin, do Marx, né? É, do Lênin. E aí o Prestes, quando já voltou, ali já voltou com a ideia de formação e já reuniram mais tarde, já dentro do partido. Nós éramos vigiados, vez por outra, presos.
Niterói, que tem a saída da ponte, tinha um mercado grande, que era o mercado municipal. Lá meu avô tinha uns depósitos de banana ali também. É. E ele trabalhou vários anos ali. Ele trabalhou. E ele, quer dizer, ele trabalhava. Ele trabalhava e escrevia, né? Porque o negócio dele era escrever. Eu voltei a encontrar o Astrogildo, já então ele era diretor da revista Estudos Sociais. Aí ele disse, tem algum artigo que você acha que valeria a pena colocar na revista? Eu falei, olha, tem um artigo que eu acho sensacional que se chama Os Fins Não Justificam os Meios. Ora, no partido daquela época, 1962, sectário do jeito que ele era, ter peito de publicar um artigo em que o polonês criticava justamente tudo que se fazia em nome do socialismo, mostrando que em nome do socialismo não se justificava fazer qualquer coisa, né? E ele, sabe, foi bastante aberto, bastante cabeça, né, mais sensível às coisas da democracia, para publicar um artigo como esse na revista que era o órgão oficial do Partido Comunista. O Astrogildo Pereira, o velho Astrogildo, era um homem muito equilibrado, muito tranquilo, muito vivido, muito vítima do esquerdismo, né? Tanto que ele, sendo um dos fundadores do partido, nessa segunda ascensão do partido, ele nunca foi membro efetivo do Comitê Central, foi sempre colocado como suplente, né? Não tenho muito, não tenho. Não tenho muita noção, não, dessa época do Juscelino, mas eu sei que várias vezes nós íamos, ele já morava na Rua do Bispo, nós íamos, enquanto eu ia com minha mãe lá para visitá-lo, e era muito mais liberal, porque a casa dele tinha 4 quartos, os quartos eram biblioteca, ele só usava 1 quarto, a sala e a cozinha e o banheiro. O resto tudo era livro, que eu não sei, aliás, onde é que foram parar esses livros, porque eu vi dizer livros e ele tinha muita coisa dada por esses grandes nomes aqui, que existiam aqui, de Cavalcante e Oscar Niemeyer e por aí afora. O pessoal que eu lidei do partido era todo ótimo. Maioria, gente boa, tinha posto tudo de lado para brigar, para mudar a coisa. É fantástico. Muito amigo, Sr. Gil. Eu me lembro do comício que nós fizemos ali pelo castelo. Eu cheguei no palanque e o Sr. Gil me disse, Oscar, você vê, não quiseram que a gente fizesse ali no aterro, e essa noite fantástica. Quando ele falou assim, começaram o tiroteio, não é? Eu me lembro que todo mundo correu, não tinha outra solução. Eu fui parar no aeroporto, né? Nós entramos e eu disse, vamos entrar de táxi, não vamos falar nada. Deixa comigo que eu dou um jeito. Vamos passar pelo guarda, pela guarita e vamos em frente. Aí eu disse, olha, antes de qualquer coisa, peraí que eu vou saber, eu quero ir no banheiro. E o guarda ficou assim, então nós entramos e conseguimos falar com ele. Tá? Despistou um pouco. Despistei o bar. Mas ele bateu o maior papo, ficou tão contente de nós. Não parecia que aquele homem tinha sofrido já tanto na mão da polícia. Agora, lá eu acho que ele não foi mais sacrificado porque o Lacerda não deixou. Isso é importante. Ele disse mesmo, não, nós aqui estamos a proteção do Lacerda. E eu era contra o Lacerda, mas isso daí a gente não pode negar. E a Inês, que chegou a visitá-lo? Bom, a Inês foi, naturalmente que foi. Mas ela também, nessa fase, ela se separou um pouco. Tá entendendo? Porque ela também tinha medo de comprometer a gente. Engraçado. Agora, uma coisa eu vou dizer. Depois disso, quando ele já estava no hospital, o que fizeram na casa dele, eu fui com Vandinha, uma outra prima. Nós fomos lá e eu fiquei horrorizada. A casa dele, a porta, porque era num sobrado, entrava uma porta, era uma escada e a casa era em cima. Eles, aquelas de madeira, toda lacrada. Agora, teve também, agora o outro fato que você perguntou foi sobre... Do arquivo. Do arquivo? É. Ah, bom, isso daí foi outro. Meu vizinho era o João Saldanha, morava no primeiro andar. Eu era muito amiga da mulher dele, e nós estávamos sempre juntas e tal.
E um belo dia, quando houve uma invasão, ele trabalhava na última hora, João Saldanha. Ele telefonou para a mulher e disse, olha, você deu a polícia aqui na última hora, eu tive que pular do primeiro andar para poder fugir. Vou ficar fugido e você pega. É possível que eles deem uma batida aí no apartamento. Então você pega todos aqueles documentos que estão em cima do quarto de empregado e leva lá para a Norma. Tudo que tiver lá, você tira e leva para lá. Eu aqui morando no quarto andar. Então nós levamos à noite, eu, ela e a minha mãe, que ainda vivia nessa época, subindo e descendo pela escada para pegar todo o material para que ninguém acordasse, que nem visse, para poder guardar aqui o material. Que depois, passados uns tempos, ele veio buscar e disse que ia mandar. Agora, parece que depois ele mandou, parece, eu não tenho muita certeza absoluta, se foi ele que me falou que esses documentos estavam na Itália. Como é que vocês sentiram isso na família? Foi um abalo muito grande, porque todo mundo, apesar de todas essas lutas que nós estamos mais ou menos contando ou tentando lembrar, né, todo mundo gostava muito dele e tinha uma profunda amizade por ele, porque ele era uma pessoa... Ele era assim... Muito carismático. É. Ah, tinha muita gente. Muita gente. E muita aquele, não deu lugar em discurso, foi uma discursada, foi todo mundo falando, foi uma confusão. E do lado de fora, porque lá é pequeno, ficou do lado de fora, foi a tomou. Muito concorrido. Muito. Foi até uma forma das pessoas dizerem não ao golpe, né? É. Nós estamos aqui solidários. É, exatamente. Pois é, porque parecia... Um ato contra o golpe. Contra, exatamente. Parece o seguinte, que eu... Tinha receio e há muito poucas pessoas eu revelo que eu sou sobrinha da história de Pereira. É jovem, a história é muito recente ainda, por mais que se diga, ah, isso ocorreu há 30, 40 anos. 30, 40 anos dentro de uma família, é isso. São os sobreviventes. Lembram perfeitamente o que aconteceu, o que lhe parece. E se foi um terror, lhe ocorreu ontem. Então, esse momento ainda é traumático, mesmo dizendo, ah, houve a abertura, houve a... Não. Para as famílias, isso ainda é um momento, uma dor, um fantasma. Nós temos da nossa família parentes que até hoje têm medo de assinar o Pereira no nome. Eu posso falar a respeito, por exemplo, da sensação que eu senti quando eu passei em Niterói, para visitar outros parentes lá, que eu passei pela rua Visconde Rio Branco e que eu vi que estavam desmoronando a casa, desmanchando a casa. Eu disse, mas o que é isso? Gente, isso daí seria um patrimônio histórico, a favor ou contra, não interessa quem fosse a favor ou contra, mas isso daí é um pedaço da história do Brasil. Ele ouvia, tinha a cabeça aberta o suficiente para ouvir e depois formar uma opinião, que pode ser que nem sempre fosse tão avançada assim, mas para o partido da época, eu acho que ele estava 20 anos na frente, né? Entendendo? Isso daí é que era o fundamental da ideia dele, do idealismo dele. É de ver um mundo melhor, um mundo mais justo, um mundo de mais paz. Isso é que ele demonstrava passar para a gente. E ele representava o quê? O brasileiro puro. Desde o começo, quando praticamente se ajoelhou diante do corpo morto de Machado de Assis, ele era o brasileiro puro e continuou sendo o brasileiro puro pelo resto da vida. Porque nós morávamos em frente ao Palácio do Governo, na Presidente Pedreira. Acontece que, de repente, houve uma confusão e descobriram que ele estava lá, na Presidente Pedreira, nossa casa, Bastrogildo. Então, esse namorado da tia menina, que eu chamo tia menina, a mãe dela, tia menina, chegou e avisou para ela, olha, a polícia vai bater aí, atrás do seu irmão. Isso em Rio Bonito ou Niterói? Em Niterói. Não foi em Rio Bonito, foi em Niterói. E aí foi aquela confusão, ele pulou o muro, foi para casa de um vizinho que se dava muito bem com ele. Eu era pequenina, me meti dentro do seio, porque veio a polícia aí, eu fiquei apavorada.
Zizinha, que foi a mãe de criação do meu avô, que morava conosco, era velhinha, entendendo? E disse, fica quieta aí. Me botou dentro de um cesto e eu fiquei quieta dentro do cesto de roupa. Isso daí ainda me lembro muito bem. E ainda uma hora que eu quis levantar, porque os homens passaram para abrir a porta, não sei o quê, e que eu levantei a cabeça assim, e ela, abaixa. E eu aí fiquei apavorada lá, mas depois viram tudo e foi embora.